Olha só, gente, vamos trabalhar hoje com pote de margarina de 500 gramas. Eu passei palha de aço detergente na pia, limpei algumas embalagens, tá? E vamos usar prendedor de roupa para decorar. Eu tenho várias ideias no canal com prendedor de roupa. Eu comprei um pacote por R$ 1,20, então eu comprei dois pacotes, paguei R$ 2,40. Cada pacote vem 12 unidades, tá, gente? Como eu vou dividir eles, então a gente vai ficar com 48 pecinhas depois de aberto, ó. Você estica assim, pra não ficar sofrendo pra tirar, ó. Tá? Se você for fazer muitas peças, você coloca isso aqui no saquinho, na reciclagem, tá? Porque as pessoas vendem. Coloca no saquinho separado, miúdo, um saco de 1 quilo, sei lá. E junta com a reciclagem lá, porque o povo vende também. É arame, né, gente? Ou então, você pode estar tirando ele assim, desmanchando e fazendo para empendurar os vasos de planta. Que eu tenho vários aqui, que eu empenduro meus vasinhos no varal. Você vai dobrar essa ponta, uma para dentro, né, e uma para fora, para fazer ganchinhos. Pra pendurar, dá pra usar, tá, gente? Pra alguma coisa, pra prender as borboletinhas, é só desfazer aqui com o alicate, com o dedo machuca. Você vai desmontando ele, ó, guarda. E vai servir você amarrar, prender alguma coisa. Não joga fora, não, ó. Com o alicate você deixa ele bem retinho. Vai só abrindo assim, ó. Aí cai. Tá bom? E é isso aí. Todos separados. Eu não sei quantos eu vou usar, tá, gente? Olha só. Vamos prender com cola quente nessa posição. Todos na mesma posição. A cola tá esquentando, ó. E vamos, colar, tá? Deixa a cola esquentar. Olha só, gente. Você vai passar a cola nas costas do prendedor de roupa, tá? Você começa por algum lugar. Eu vou começar o meu por aqui, ó. E vai apertando. Aí você vai colocar a cola aqui e no prendedor, ó. E vai colando sempre um no outro e no pote. Aqui é um vasinho bem facinho, gente, para vocês fazerem. Se você não quiser tirar a pintura da embalagem, não precisa, tá? É porque eu tirei de umas 10 e deixei ali para quando eu precisar, tá? Ó, coloca bastante mesmo, gente, bastante cola para ficar bem seguro. Vai colocando aqui. Olha só, gente, já tô quase finalizando, ó. Falta pouca coisa pra gente estar finalizando aqui o nosso trabalho. Você vai só colando um no outro até terminar. Olha só, gente, aqui no último fica assim, ó, devido ao formato do pote. Aí você vai pegar o prendedor e vai fazer, ó, isso aqui, vai afinar até ele se encaixar aqui. E esse lado vai ser o lado que a gente vai esconder, né, gente? Vai deixar pra trás, ó. Você vai ter que pegar aqui, ó, e afinar. Tá vendo? Pra poder o potinho ficar assim. Olha só, o lado mais bonitinho nós vamos colocar pra frente. Agora a gente vai usar aqui um barbante pra fazer o acabamento. Vai começar aqui pela parte de trás, colocar o barbante. Acho que
vai dar pra dar umas três voltas aqui com barbante, tá, gente? Fica um vasinho bem legal pra gente tá aí colocando as nossas suculentas. Olha só. Vou dar mais uma volta aqui. Vai fazendo. Que a volta pra gente tirar esse excesso. Olha só, gente, o vídeo já pulou aqui para o final. Gente, eu gravei, tá? Fazendo esse lacinho e terminando aqui, tá? E, gente, não sei o que aconteceu, não encontrei na câmera, mas deu pra vocês entender como colocar aí, né, gente, os prendedores. Sobrou, gente, 15 prendedores, as bandinhas, tá? Dos 48. Aí, eu peguei essa embalagem de shampoo e cortei e coloquei o restinho dos prendedores. Ficou faltando uma pecinha, só que eu tinha ali nas minhas coisas. Então, foi 16 pra essa embalagem de shampoo fininha, tá, gente? Ela é daquelas bem finas. Pra fazer o kit, já que eu tinha pouco prendedor pra fazer dois potes de mantegueira, né? De manteiga. Então, ficou assim. Eu gravei esse também, gente, mas eu não sei o que aconteceu com a câmera. Eu vi que tava gravando, pausando e tudo, mas no final não a encontrei mais na câmera. Então, mas deu pra vocês entender, né? Como foi que eu fiz. Então, eu fiz o kit pra não ficar sozinho o potinho e ficou super legal. Se você gostou aí da minha ideia, faz, tá? Posta no Instagram e me marca lá, porque eu gosto muito de ver quando vocês fazem aí as minhas ideias, né? Até ver, às vezes melhor, porque capricham mais, né? Não tá gravando, então fica bem legal. E eu amo tá vendo e comentando, tá bom? Se não for inscrito no canal, se inscreva, deixa o like. E se for novo, confere outras coisas que tem no canal com garrafa de sabão amaciante, embalagem de shampoo, balde, tudo enquanto, tá? Alguma coisa vai lhe agradar. E é isso aí, meus amores. Beijo, fiquem com Deus, que Deus abençoe vocês grandemente. Desculpa aí pro vídeo ter pulado logo pro final, porque é o que eu já expliquei. Beijo, gente.